Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e vamos que vamos, né? O negócio tá bom aqui. Deixa eu fazer o seguinte, ó, aqui dentro tá acumulando dióxido de carbono sem necessidade, né? Essas portas aqui poderiam estar abertas para esse gás sair daqui e depois eu fecho de volta. É por causa da decoração que eu deixo fechado, tá? Apesar que eu não sei se a porta agora também tá deixando a decoração passar, a decoração ruim passar. Ó, pode ver que tá diminuindo minha água, porque eu tô mandando água diretamente lá pra cima. Eu tô com 67 mil calorias. Eu tô com muita terra poluída jogada no chão, tá, dos pacus. Vamos fazer aqui uma quantidade considerável de composteira. E eu tô querendo fazer alguma coisa aqui nessa parte, nessa área aqui, no sentido de... Deixa eu ver. Eu tô usando energia carvão e vai demorar um pouquinho ainda pra voltar aqui. Quanto falta? Falta 23 ciclos ainda. 23 ciclos é muita coisa. Deixa eu já tirar esse oxigênio daqui. Beleza? Esperar o gás sair daqui. Eu deixo fechado por causa disso aqui, ó. Tá vendo? Pra não passar a decoração negativa pra fora. Por enquanto eu não mexi com a parte de decoração ainda. Eu quero começar a espremer limo pra gerar água aqui embaixo aqui. Porém eu tô com uma fumarola já querendo voltar aqui, né? Não, 25 ciclos ainda. Dá pra esperar mais um pouco pra mexer com ela. E eu quero aproveitar essa água aqui pra trabalhar com essa fumarola. Eu posso puxar linhas de energia daqui. E eu tenho cobre sobrando. Mas eu tenho que ficar... Cobre não, hidrogênio sobrando. Então o que eu vou fazer? Eu quero que sobre mais hidrogênio ainda. Então vamos começar trocando o meu sistema aqui de filtragem. Vou fazer o filtro inteligente, sim. Vou começar a mexer com essa parte aqui. Então eu tenho que remover isto. Tenho que remover isso aqui. Tem que pôr um interrompedor de gás. Tenho bastante. Vou tirar as portas também, né? Essa porta e essa porta. As portas estavam aqui só por causa do dióxido de carbono na época. Vou começar a alterar esse sistema aqui. Trabalhar com filtro inteligente. Espero que tenha um certo acúmulo aí de hidrogênio. Eu vou gastar bastante hidrogênio pelo que eu tô, prevendo. Já ficou até com energia, né? Perfeito. Hidrogênio. E agora é só fazer o tubo. Certo? Certo? Certíssimo. Agora vamos pro outro lado. Construir aqui. Construir o tubo, senão fica, atravessa direto pro outro lado. Interrompedor. Sensor de elemento. Automação e os tubos só depois que estiver pronto, porque se eu construir o tubo aqui agora, eles vão construir o tubo antes de tudo e vai começar a passar tudo pra cá, ó, em linha reta. Então os tubos são o último. Eita, apertei tudo errado aqui. Agora eu posso pôr o tubo já. Em prioridade 5. Ei, João, hein? Que lerdeza, hein, mano, pra construir. Hidrogênio. Ih, caramba, aqui faltou energia. Rápido, alguém constrói aqui. Antes do tubo. Vamos começar a fazer algumas alterações no sentido de temperatura na base. Na
já temos água fria vindo pra cá. Eu preciso começar a repor água aqui, tá? Eu tava pensando numa maneira, tava pensando não, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar essa água que vem daqui, eu vou dividir ela. Vou puxar ela pra cá. Com a ponte aqui. E eu vou trabalhar com uma saída de água quente e água fria. Só que a água quente vai entrar 5 quilos e a água fria vai entrar 10 quilos. Na mesma pegada. Aqui. Faltou uma ponte. Isso tá ficando bonito, hein? Tá ficando bonito. Eu tenho que ficar de olho na minha água quente aqui, ó. Chegou um duplicante, vamos ver. Deu comida sobrando. Pato lento, caipira, 3 de agricultura. Não. Rejeitar todos. Tem pesquisa ainda pra ser feita? Guarda de altas temperaturas. E depois já é a parte dos foguetes. É, eu não sei se eu vou fazer traje já, cara. Putz, mexer com essa parte aqui. Porque agora vai começar a sair muita água poluída daqui. Então tem que tomar cuidado. Eu vou misturar dois tipos de germes aqui. E como eu já demonstrei naquele meu vídeo lá sobre eliminação de germes através de contato, né? Se você colocar dois germes do mesmo tipo, de tipo diferente, eles se matam, né? Os germes. Essa fumarola aqui falta quanto? Falta 24 ciclos. Tá. Vamos isolar aqui. Vamos começar a mexer com a parte da temperatura e isolamento. Preciso de mais rocha ígnea. Tô produzindo vidro aqui. Tá esquentando tanto a areia que tá virando vidro. Ó. Então já tenho vidro já sem ter a forja de vidro. Agora eu tô vendo um acúmulo já de hidrogênio já começando aqui, ó. 27 quilos já. Ficar de olho na minha água. Qual que é a altura que tá isso aqui? Vamos impor um limite aqui de altura. Seria aqui. Até aqui tá bom. Até aqui tá bom. Quero trabalhar com destilador de alga. Um aqui. Vou trabalhar com 4. Eu já tenho engenheiro mecatrônico. Aí. Pode um ser, e é você mesmo. Ficou preso aí, né, João? Ei, João. Famoso João. Vai, mano. Vai escavar o limo? Ok. Autocoletor. Beleza. Eu acho que seria bom já mexer com os trajes, né? Pra começar a liberar mais hidrogênio aqui no meio. Se eu liberar essa outra bomba aqui, eu consigo liberar ainda mais hidrogênio. Ó, tá começando a entrar água quente e água fria, tá vendo? Tá pingando a água a 40 graus, junto com a água que tá entrando aqui do meu sistema de refrigeração, que tá vindo daqui de baixo.
aqui é um neuralizador, né? É um vacilador, quer dizer. Realidade do escaneamento, prioridade 9. Quero puxar uma linha. Tem água aqui, ó. Essa linha aqui tá com quantos? É, não dá pra pôr tudo aqui. Um tanto de carvão e ferro aqui. Tô muito afim de buscar isso aqui. Tá, eu acho que essa altura aqui tá bom. Bastante metal, eu acho que eu vou até expandir ainda mais aqui essa. Só que esfriou bastante aqui, né? É isso que eu quero, começa a acumular esse hidrogênio aí, mano. Vou pôr isso aço aqui no contínuo. Eu acho que não dá tempo de, com essa água que tem, de esperar voltar essa fumarola funcionar. Essa parede aqui por enquanto. Depois vou transformar num reservatório e vou proibir o acesso por aqui. Vamos fazer esse cloro aqui descer. Fica, mas não tem acesso ali. Aí. Olha, e não pegou toda a terra poluída ainda, hein? Muita terra poluída tinha aqui disponível. Aqui eu vou pôr uma porta, que eu não quero que eles acessem mais aquela fumarola. Estações, vamos... Essa reta aqui. Fui pro lado errado, né? Aí. Vamos trabalhar com 10. Não tem problema agora, a gente tem metal refinado suficiente. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 para um lado, 10 para o outro, tá bom. Primeira saída aqui. Como eu não vou acessar o bioma gelado, então é só até ali. Ele não alcança aqui, né? Filha da mãe. Tá, vamos dar uma trabalhada nisso aqui agora. Eu não preciso... Eu não preciso esfriar esse oxigênio aqui. Então eu não preciso perder potencial de resfriamento aqui. Porém o hidrogênio...
Preciso separar. Aqui é um bom lugar para saída. Passa direto o oxigênio. O hidrogênio pode cair direto lá na frente. Aqui. Oxigênio. Passa direto pra cá. Vamos puxar uma linha. Como eu já falei, metal refinado não é problema. Pãozinho de ferro, perfeito. Vou puxar essa linha pra cá. Esse cabo não tem problema, tá? O cabo condutivo você não precisa nem passar ele por dentro dos blocos, porque ele não tem debuff de decoração, tá? Agora é o momento que a base começa a expandir de um jeito que é muito rápido. Tá, abriu aqui. Quem vai sentar lá? Pode ser o Jonathan. Vai, Jonathan. Tô de olho. Rapaz, acho que eu preciso de uns desodorizadores aqui. Então, Jonathan, agora é Serelepe Pimpão. Um desodorizador por aqui, que o negócio tá feio. Armazenador aqui. Eu quero acessar por aqui. Eu quero que essa água primeiro escorra lá pra baixo. Construíram a porta? Ninguém mais passa. Nem volto. Continuando aqui. Fiz errado. Caramba. Por que eu vou pôr o sensor, mano? Posso desconstruir aqui. Não tem problema desconstruir. Não vai alterar em nada. A altura da água máxima vai ser aqui. Sensor de elemento. Trabalhar com velocidade de debug. Vambora. Esse tubo aqui vai sair. Pra cá. Ficar esperto só na minha água. Acelerei a velocidade aí. Só tem que ficar de olho na água. Ó, tá vendo? Essa água aqui, ó, é minha água do oxigênio. Se parar, lascou. Vou colocar aqui para fazer mais 10, mais uma tonelada de ferro em cada um. Pra produzir aí quantidade boa de água quente. Faltou o fio. Acessar esse mato aqui me atrapalhando. E eu preciso de trajes, né? Onde eu posso fabricar os trajes? Vou abrir uma
aqui. Ó. E tá bom. Eu posso puxar uma linha de qualquer lugar. Temos uma bela de uma estação de energia. Não consigo clicar. Aí. Coloca aqui. Uma ponte. Então, não consigo pôr a ponte. Porra, dificuldade. Ok, tem acesso a esse caniço aqui? Quantos caniços tem aqui? Tem fibra de caniço pra caramba. Por aqui eu consigo, né? O sistema imune já não é mais problema não, tá? Bem de boa. Galera aqui. Aqui eu vou ir até... É aqui mesmo. Vamos fazer 10 primeiro. Eu tenho de caniço, tenho 55 unidades. Tudo bem, depois eu vou precisar de mais, vou precisar fazer os quadros e tudo mais, mas eu não tô preocupado com isso agora, eu tô preocupado com o desafio. O estresse tá bom, então não preciso me preocupar com decoração. Lembrando que isso aqui é uma base de desafio. Só entregar. Chegando o elemento errado aqui, mano. Hã? O que eles estão entregando? Vamos ver se vai regularizar aqui a coisa. É, aqui no meio é muito mais difícil chegar a qualquer outro gás, tá? Porque tem várias bombas pra puxar o gás que entrar. Então a bomba do meio é a bomba certa pra isso. É, mesmo assim, o oxigênio tá sendo produzido frio. Então não tá fazendo muita diferença. E agora a minha produção de hidrogênio praticamente aumentou 50%. Agora que eu ativei essas duas bombas do meio. Então o hidrogênio vai começar a subir rapidamente. Fabricou 4 trajes. Tem acesso aos caniços. Vamos purificar esse ar aqui. Caramba, eles não estão conseguindo dar conta da quantidade de terra poluída que tem. Pode secar isso tudo. Quantos ciclos faltam? Tem mais um duplicante, vamos ver se é bom. Narcoléptico, construção, culinária, 4 de manuseio, não. E a pesquisa. Ok. Chegamos, enfim, aos foguetes. Pesquisa dos foguetes, né? A água subindo de volta. E a temperatura sempre baixa. Só que a água aqui começou a baixar muito, né? Porque essa água daqui, ela tá vindo pra cá, tá passando por esse filtro. Desse filtro aqui, essa água ela vem pra pesquisa e ela é separada pras duas refinarias e é dividida aqui pra abastecer de volta aqui embaixo aqui. Então enquanto eu estiver produzindo metal refinado aqui,
Eu vou ter água quente aqui. Estão trabalhando já. Já tenho três engenheiros Exotrage. E o João já pode ser mensageiro. E aqui nós vamos trabalhar da seguinte maneira. Aqui e tira aqui. Ó, tô produzindo praticamente metal refinado sem. Isso aqui tá ao contrário, não tá? Enquanto tiver abaixo de 2000, tá ao contrário. E esse aqui, 500. Então vamos deixar 100 kg. Que é a quantidade de carbono refinado que eu tenho aqui. E aí eu deixo aqui no Forever. Toda vez que faltar, nunca vai faltar carbono refinado aqui. Então aqui faz carbono refinado, aqui faz cal. E só isso. O restante é ferro. Olha a velocidade desses caras, mano. Os caras são brutos. E agora, para acelerar o processo aqui de subida e descida, uma escada aqui. Poste aqui. Por falar em poste, vou aproximar mais a câmera. Aqui pra gente acelerar essa coisa aí, né? Ótimo. Como é que tá meu vulcão lá? Precisa dar uma isolada nele, né? A temperatura aqui tá legal, não. Uma isolada nesse vulcão aí. Coloco a escada para ir buscar o metal refinado lá embaixo. Fazer um bloquinho só aqui, pra ficar um pouco mais alto. Tá ótimo. Tá ótimo. Aqui eles se viram muito bem. Não! Ai, caramba! Sai daí, ô Zé Ruela! Vai lá alguém buscar o cara. Pega o cara, mano. O maluco entrou no meio do. Isso é louco, mano. Essa areia não precisa tirar, não. Sai daí, maluco. Mano. Vocês não sabem o significado da palavra perigo? Aí, obrigado. Boa. Constrói aqui. E aí, no próximo episódio, a gente entra nessa parte aqui de fazer um reservatório aqui em cima. Aqui, beleza? Opa, temos outra estrutura aqui. O que será que tem aqui? Outro vulcão. Interessante.
difícil chegar água quente aqui, hein? Eita, como tá difícil. Olha o hidrogênio agora, como rende, ó. Na verdade, não tá conseguindo chegar água aqui, né? Vou fazer mais uma tonelada aqui. E vamos encerrar esse episódio. Tá de ótimo tamanho. A imunidade voltou a subir, aqui eu vou ir tratando aos poucos os germes. Tudo ok. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e... falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal. Dá aquela balançada no sino para ativar as notificações. E compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.